Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para ter o perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para ter o perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir:
Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará, e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu
tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz.
paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura matei as famílias do meu clã uma por uma, corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura matei as famílias do meu clã uma por uma, corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim.
te irritaste. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Te irritaste. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Te irritaste. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Te irritaste. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor.
E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki Sasuke. Se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki Sasuke. Se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei,
mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura matei as famílias do meu clã, uma por uma, corpos já sem vida estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura matei as famílias do meu clã, uma por uma, corpos já sem vida estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi.
Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki.
Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará, e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver.
Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki Sasuke. Se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki Sasuke. Se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi.
Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará, e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará, e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki.
Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará, e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha-Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os
os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki Sasuke. Se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi.